Esse evento é um momento em que nossos estudantes, nossos professores podem trocar ideias com professores e estudantes de outras universidades e podem discutir caminhos e soluções para as dificuldades da atenção básica à saúde. A Universidade Federal do Piauí está fazendo parceria com a Federal do Norte, que é muito importante. A universidade sozinha para realizar um evento desse fica muito difícil. E além da parceria com a universidade, nós temos parceiros externos que estão possibilitando a realização desse evento. A UFPI é uma das parceiras antigas da UFRN desenvolvendo sistemas. E o Laboratório Laís, com seus grandes projetos, vem atuando no Brasil em parceria com o Ministério da Saúde, principalmente, para desenvolver essas competências para a inclusão digital e a formação de recursos humanos do sistema SUS, levando principalmente a transformação digital. Então, essas tecnologias que nós desenvolvemos estão sendo lá no Laís, no Hospital Onofre Lopes, nós temos aplicado isso e espalhado essa rede de formação e desenvolvimento tecnológico no Brasil inteiro. Haja vista o projeto Sífilis, né, de combate à sífilis, do tratamento, que é um programa nacional e que já tem repercussões em outros países, construindo uma rede de pesquisadores de alto nível, sempre preocupada e trabalhando com o dia a dia da população. Então, hoje em dia, quando a gente fala atenção primária à saúde, pode passar a falsa impressão de que ela é simples, pelo contrário. Ela tem uma alta complexidade, ela requer muitos estudos, muita pesquisa, e esse evento ele vem trazendo toda a questão de inovação, de possibilidades, de aprimoramento da qualidade da atenção primária à saúde para o cidadão brasileiro. Então, eu creio que ele vai trazer frutos muito preciosos aí para o nosso cidadão. E agora a gente tem um desafio com a 2030, com a Agenda 2030, que é de trazer a tecnologia. Pela primeira vez, a ONU assume que a mediação tecnológica é estratégica para levar tecnologia, mas principalmente conhecimento livre e aberto para todos em todos os lugares. Então essa foi a lógica da minha fala, que viver numa sociedade aberta, em que o conhecimento deve ser aberto, em que a ciência deve ser aberta, em que os dados devem ser abertos, não é apenas uma postura de falta de dinheiro, falta de recursos. É uma forma de ver o mundo em que compartilhar é mais importante do que competir. Para a área de saúde, além de compartilhar, muitas vezes você tem que adequar o material aos condicionantes locais. Então é impossível você pegar simplesmente o material desenvolvido no Brasil na saúde e aplicar diretamente na Tanzânia, em Swahili. Então nós estamos fazendo junto com os profissionais de lá na Tanzânia uma adequação desse material. Absolutamente Agenda 2030 na veia, né? Que é parceria, que é o ODS 17. Enfim, essa é a tarefa, né? A missão do Laís, que é levar mediação tecnológica, soluções tecnológicas para que a gente viva efetivamente uma possibilidade de uma sociedade mais justa, mais fraterna, mais aberta no século XXI. Com relação à sífilis, eu tenho a colocar que a sífilis é um problema milenar, né? Mas que nunca teve, na minha visão, uma ação tão importante, tão contundente, para que a gente possa, de alguma maneira, informar e prestar conhecimento a toda a população que necessita, sobretudo a população que precisa da atenção primária, que é o objetivo deste evento. E aí o Laís tem essa responsabilidade, né? Através do seu corpo de pesquisadores, desenvolver pesquisas e tecnologias para que esse problema possa ser minimizado, né? E ter um impacto menor do que hoje ocorre no Brasil e no mundo.